pastor que chamou a polícia para expulsar fiéis que não pagaram o dízimo. Como eu sempre digo aqui, algo de errado não está certo. Mas assista esse vídeo para você entender o que está acontecendo. Essas informações vieram do Ovo Chico Gospel e também do canal Fala Zion. A questão, meus nobres, é que um pastor ficou furioso porque ele estava fazendo uma obra na igreja. Isso aconteceu lá na Argentina. E o combinado era o seguinte: eles estavam em obras e obviamente os membros da igreja acabaram tendo um acordo ali com o pastor para ajudar na construção. E diante dos desafios financeiros, porque ou eles pagavam o dízimo ou eles simplesmente contribuíam para a construção da igreja. Uma vez que nós estamos falando da Argentina, Zion falou muito sobre que eles vivem uma crise financeira lá há bastante tempo. E com isso, algumas pessoas não conseguiram ali, gente, honrar com os dízimos. Uma outra informação que o Chico Gospel também trouxe, gente, é que o pastor disse que quando a igreja foi criada, os membros assinaram um termo de adesão reconhecendo o religioso como a única autoridade e todos devem obedecer. Pode até, sei lá, mas se isso acontecer aqui no Brasil, senhor, é melhor nem tentar. Diante do fechamento das finanças, viu-se que o valor arrecadado ali dos dízimos e das contribuições ao templo não foram suficientes para cobrir ali todos os custos. E o que que o pastor fez? Gente, ele chamou a polícia para expulsar os membros que não pagaram o dízimo. Membros esse que ajudou com valor financeiro ou comprando material ali para a construção do templo. Ou reforma do templo, eu não sei bem. O bagulho ficou tão doido, gente, que acabou chamando... Até a imprensa se meteu na situação. E quando ele foi procurado ali pelos repórteres, gente, ele explicou que ele fez isso para separar o joio do trigo. Agora, resta saber, meus caros, se esse mesmo religioso que teve esse discernimento para separar o joio do trigo, se ele vai devolver aquilo que eles ofertaram lá na igreja em forma de material ou em forma de valor para compra de material. Na vida daqueles que, segundo ele, ele sabe quem são os joios. Lembrando que essa é apenas uma dúvida minha, né? Porque pode ser que ele tenha feito isso. E essas informações, gente, começou a ganhar notoriedade na internet a partir de um vídeo no TikTok. Como ele foi noticiado lá no canal do Zion, gente, a qualidade não tá legal. Eu não consegui achar o perfil, mas se eu achar, vai lá pro meu app de fotos que eu vou soltar o vídeo pra vocês conferirem tudo. Ah tá, e antes que a gente vá embora, eu quero que você diga, o que você pensa disso tudo? O que você pensa?